Polícia Civil de Minas prendeu o bandido mais procurado do estado. Luiz Henrique Nascimento do Vale, conhecido como Totó, é suspeito de envolvimento com o tráfico de drogas e de liderar uma quadrilha na região noroeste da capital. Ele também estaria envolvido em vários homicídios, dentre eles, o da morte de um advogado que teve o carro fuzilado na porta de casa no bairro Castelo. Luiz Henrique do Vale, mais conhecido como Totó, foi preso em Balneário Camboriú, em Santa Catarina. E para não ser descoberto, segundo as investigações, Luiz usava um documento de identidade com outro nome. A casa dele, vivendo uma vida de, como se fosse um cidadão de bem, uma vida de alto luxo lá no sul do país, oriundo, com os ganhos oriundos do tráfico de drogas aqui em Belo Horizonte. Totó estava foragido há mais de um ano. De acordo com a Polícia Civil, ele é suspeito de liderar uma quadrilha perigosa que atua no bairro Santa Cruz, na região noroeste da capital. Ele é suspeito de envolvimento na morte do advogado Jaime Eulálio de Oliveira, executado em outubro de 2013, na porta de casa, no bairro Castelo, e do empresário Adriano Costa Vale, assassinado com 50 tiros em fevereiro do ano passado, no bairro Santa Cruz. Nos dois crimes, os atiradores usaram fuzis. Ele é o mandante desses homicídios. Os criminosos que praticaram homicídios são integrantes da quadrilha do Totó. E os armamentos são do Totó. Tanto é que, numa espécie de conseguir um álibi, ele mandou os longa-manos dele assassinar, o Jair e o Adriano, e se encontrava no shopping. Para quê? Para demonstrar que como que eu matei se eu estou no shopping. Está sendo investigada também a misteriosa saída de Totó da penitenciária Nelson Gria em Contagem em 2017. Há suspeitas de que tenha pago R$600 mil para escapar. Que ele saiu de uma maneira ilegal, posso te afirmar que foi. Não existe suspeita, existe certeza, né? Que ele teve um benefício de alguém para que ele saísse. Agora, quem eu não posso te afirmar, e quem está à frente é a Corregedoria Geral de Polícia, né? Tendo em vista que o Cetarim, né, que emitiu o alvará. Luiz Henrique nega ter participado da morte de Jaime e Adriano. Doutor Jaime era meu amigo. Além de ser meu advogado, era meu amigo. E mais uma covardia que foi feita comigo, que hoje eu já faço, você chegar e falar, o Totó. Então você não está envolvido em nenhum homicídio? Nenhum homicídio, não tenho nada.